Eu já nasci com o dom musical, porque minha família toda participava de uma igreja de Assembleia de Deus, que hoje é a famosa Assembleia de Deus. Nessa época não. Eu acho que não. Eu tinha o quê? 4 anos de idade. E eu ia com a minha mãe para a igreja. E nas igrejas desse tipo, que é a Assembleia de Deus e protestante, tem banda de música. Então eu escutava tudo que era de grave, instrumento grave, trombone, tuba, bombo, coisa grave. Isso aí eu batendo na perna, com 4 anos de idade. Isso eu vim saber depois, né, que eu fazia isso. E 6 anos de idade, 8 anos, eu estava embaixo da onde lava a louça, na pia, e pegava aquele tipo bule que tinha antigamente, chaleira, eu botava um pouco d'água e entrava embaixo daí e ficava tocando. Eu tirava um som, tipo Hermeto Pascoal, por exemplo. Ficava naquilo ali. Quer dizer, comecei desde essa época aí. Do bule passei pro pandeiro, do pandeiro aí fui expulso da igreja, eu mesmo me expulsei com 14 anos de idade. Mas já tinha mais ou menos uma noção do trombone já. E com 16 anos eu fui participar de uma banda que existia lá no bairro onde eu morava, que era na Fábrica Bangu. Tinha uma banda de música lá, de pessoas que tinham sido militar, aposentados, e formaram essa banda. E eu fui tocar tuba, né? E um trombone emprestado da banda, com 16 anos, de idade 17 anos. E aí começou a descobrir um dia, um regional, um pessoal que tinha um regionalzinho, vizinho meu, eu comecei a tocar com eles. E uma noite, depois da tipo, procissão da igreja, terminou por volta de 8h30, 9 horas, e eu fui para casa a pé. Fui para casa e de repente escutei um saxofone. Não, um cara tocando saxofone. Entrei na festa, que era todo mundo conhecido meu. Era o Pixinguinha que estava tocando. Tomando umas cachaças, um negócio. Isso 8 e pouca da noite, 9 da noite. Aí eu perguntei para a dona da casa, né? Que hora que tava, que tinha chegado lá. Chegou aqui, 10h30, 11 horas, começou a tocar, tá tocando até agora. Comeu, ficou por ele mesmo, né? Tocando. E ele quer te conhecer. Aí eu fiquei, comecei a ficar nervoso, moleque, 16 anos de idade. Mas tinha uma consciência. Já do o que eu queria ser do futuro, né? E não fiquei com medo, de repente, aquele medo foi embora. E acabei tocando com ele. E aí começou minha luta pela sobrevivência como músico. Fui militar, mas antes disso, ele falou para mim, vai me procurar na cidade, estou sempre na cidade, não sei o quê. E tal lugar lá na Continental e Copacabana. Era 2 estúdios de gravação que existia na Avenida Rio Branco, com esquina com a Marechal Floriano. E eu fui lá, uma semana depois fui lá encontrar com ele, jamais encontrei. Nunca mais eu vi o Pixinguinha. Foi essa a primeira vez que toquei com ele, depois nunca mais. Não desisti. Já que eu encontrei que eu ia contar com outra pessoa qualquer que vai me ajudar, no sentido de eu ganhar um dinheiro em qualquer lugar, né? Entrei no bar de baixo, assim, pedi um guaraná. Aí, de repente, entra um cara com um violão pendurado no braço, com a voz pior do que a minha, né? Era o Nelson Cavaquinho. Ele falou: Ah, você. Tem cara que toca bem, vai aqui, se inscreve aqui na Hora do Pátrio, um programa de calouro.
na Rádio Nacional e depois na Rádio Tupi, um programa do Ari Barroso, que vai levantar um dinheiro aí. Legal, eu fui, eu escrevi, era uma quinta-feira. No domingo, voltei de novo para a cidade e participei desses dois programas. E ganhei esse dinheiro todo que ele tinha falado. Por volta dos anos 60, 66, eu fui trabalhar em Monte Carlo, lá na Côte d'Azur. Lá. E sempre quis comprar um trombone parecido com esse aí, que é um trombone meio baixo. Eu juntei um dinheiro e comprei um outro trombone, não desse tipo, um trombone, outra marca, aliás. Um Bach Stradivarius. Né? E comecei a estudar ele. Já conheci um pouco já da escala e tudo. Comecei a estudar. E quando eu fui para os Estados Unidos, eu lancei esse trombone como moda. Esse tipo de trombone. Porque a maioria dos trombonistas, solistas, eles tocavam trombone tenor. Mas quando me viu tocando esse trombone, ficou todo mundo meio louco. Digo, pô, como é que esse cara conseguiu tocar com esse trombone? Que para eles é uma tuba. É um trombone enorme, não é um trombone tenor, que facilita a pessoa tocar do médio, meio grave, do médio até o agudo. Aí a maioria dos trombonistas começaram a comprar um trombone igual ao meu. E o bocal não dava, porque o bocal aqui era maior, não dava. Tinha que comprar um bocal que entrasse no trombone ali. Né? Porque o tubo dele é maior, é bem mais largo do que o trombone tenor. E começaram todo mundo a usar meu trombone, esse tipo de trombone. E um dia descobri perto de casa, em Los Angeles, uma fábrica de trombone e trompete. Aí entrei lá um dia, falei com o dono lá, com o Dominique Calique, o italiano, um velhinho. Se ele pudesse fabricar para mim um trombone com quatro válvulas, em dó. Ele olhou para minha cara e caiu sentado no banquinho. Aí, como é que você falou mesmo, um trombone de quatro válvulas em dó? Não é, porque todos eles armaram em si bemol. Eu quero armar em dó, porque quando eu a quarta válvula, eu vou dar nota oitava grave, de todas as notas do grave, do Fá, Mi, para baixo. Fá, Mi, Ré, Dó, para baixo. Incluindo os cromáticos e tudo isso. Foi uma boa ideia, não sei o quê. Aí desenhamos o trombone. Ele fabricou para mim. Levou um ano fabricando, um ano e pouco. Aí falei, né, com essa ideia do Sousa Boni. Aí todo mundo ficou interessado. Sousa Boni, eu digo, vou usar ele elétrico. Além da quarta válvula, eu vou usar com pedal elétrico, não sei o quê. E assim eu fiz. A Bossa Nova veio a primeira gravação que entrou trombone no Brasil. Era trombone de gafieira, não é trombone de gafieira, porque existia pouquíssimos trombonistas que tocavam na gafieira. Era um nome que dava, ou o Raul de Barra, por exemplo, botava trombone na gafieira, um nome para uma composição, entendeu? Mas não tinha muito trombonista que tocava na gafieira. Que era uma coisa normal, né? Trompete, saxofone. Aí o trombonista não podia ir, mandava um trompete em um lugar. Então não era aquela coisa obrigatória, né? Que existia, que tinha que ter sempre. E a questão da Bossa Nova veio depois de 9 anos da turma da gafieira.
Que aí eu, o Edson Maciel, outro trombonista, fantástico trombonista, com Hector Costita, organizei juntamente com o Sérgio Mendes o grupo para ele, que teve o nome de Sérgio Mendes Bossa Rio. Que até hoje as pessoas, eu mando os trombonistas jovens escutarem, escuta isso aí. Entendeu? E depois não teve outra gravação que pudesse dar ideia do trombone sendo tocado na bossa nova, ou outro tipo de música no Brasil. Internacional começou nos anos 70. Foi quando eu saí daqui para morar nos Estados Unidos. Passei um pouco de tempo no México, 2 anos mais ou menos, 2 anos e meio, em Acapulco, que é um lugar melhor para turista e tudo. Então fui tocar lá e acabei ficando por lá, mais ou menos 2 anos. E depois fui para os Estados Unidos, para Los Angeles. Boston, ficou naquela viagem, né? Viagem, São Francisco, Boston, Nova York. E eu vim na volta, vim me estabilizar em Los Angeles, que eu moro em Los Angeles 12 anos, por motivo da gravadora ser de lá. A Capitol Records era de lá. Né? E aí começou minha vida de gravação em Los Angeles. Gravei 5 discos, mais ou menos, lá. Influência, como o trombone, por exemplo, foi o Franco Rossolino, esse meu amigo que se tornou meu amigo, e o G.G. Johnson. Né? Todos dois me tornaram meus amigos, que era a influência dessa época. E saxofone atualmente, já não atualmente, saxofone eu estudo. Passei 22, 23 anos sem tocar ele. Aí comprei saxofone agora. Estou tocando de novo, voltei de novo a estudar e tudo. Mas é o mestre dos mestres, que é meu guru, meu mentor espiritual. Chama-se Joe Coltrane. O Brasil, por exemplo, existe mais ou menos por volta de 130 e poucos trombonistas, que a maioria deles se guiaram por mim, né? Vieram me seguindo. Né? Nenhum deles tem minha idade, estou tudo jovem. Mas o pai falava, escuta o Raul, o pai, né? Estou contente com meus amigos trombonistas, jovens. Continuo estudando. Porque isso é o que eleva, né, o país, né? A cultura. Não pode, o governo que está aí não pode pensar nem olhar para trás, olha para frente. O Brasil é o melhor país do mundo. O povo é musical. Vários ritmos diferentes que o país tem. Os Estados Unidos, eu conversava muito com o Dizzy Gillespie, e falava para ele, agora vocês andam em 4x4 e falam em 4x4 e tocam em 4x4. O Brasil é 2x4, anda em 2x4, fala em 2x4, porque vem do samba. Então, não é só a pessoa que nasceu em São Paulo, tem um tipo de música, outro nasceu no Sul, outro tipo de música. Não, o global todo, você inclui todo o ritmo que envolve a cultura brasileira. Entendeu? Tem tudo, o Brasil tem tudo.